Pronto, meus amigos, com o notebook já aberto, agora vamos desconectar aqui a bateria e vamos fazer a substituição deste M2 aqui, de 128 GB da marca Adata, por este aqui, ó, de 2 TB. Olha aí, vamos fazer aqui a instalação deste M2 aqui, ó, de 2 TB, no nosso Acer Nitro 5, tá ok? Então, vamos soltar aqui o parafusinho. Lembrando que eu já desconectei a bateria aqui, tá? Pronto, meus amigos, acabei de soltar aqui. Agora eu vou puxar. Bacana. Aqui está o Adata. 128 GB. Aqui está o sistema operacional. Agora eu vou substituir por este aqui. De 2 TB. Então, agora baixa devagarzinho. Pronto, meus amigos, agora a substituição foi feita aqui pelo SSD M2, está aqui já, colocadinho aí no nosso Nitro 5. E agora sim, meus amigos, vamos fechar ele novamente e vamos fazer os testes. Vou colocar aqui a bateria no lugar. Bateria no lugar. Agora é só fechar novamente ele aqui e vamos fazer o teste, né? Se vai funcionar tudo certinho. Já fizemos a substituição. Agora tem que voltar o SSD para cá. Agora vamos colocar a tampa novamente. Eu vou colocar só assim. Lembrando que eu tenho este SSD aqui também, de 1 TB. E eu vou colocar o sistema operacional nele. Vou ver se vai rodar de boa. Que na verdade já está clonado aqui. Já clonei o sistema. Vamos ligar o note. Vamos aguardar um pouco, já deu sinal. Vamos ver um pouco aqui, vamos ver. Está inicializando. Olha aí. Está inicializando. Bacana, demorou um pouquinho para ler, mas ele já ligou aqui, deu sinal. Agora eu vou entrar aqui rapidinho. Bacana, já reconheceu. Deixa eu ver se reconhece aqui o drive lá, o disco, né? Vamos vir aqui no meu computador. Voa lá, já reconheceu também aqui. Então, ok, funcionou, muito legal. Galera, então, esse daí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Se você gostou, DJ, já sabe, deixa aquele like, inscreva-se no canal para receber mais dicas como essa. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.